Dicas para você combater a caspa no cabelo? Rapidinha do MHM. A caspa é causada pela descamação da pele do couro cabeludo. Também chamado de dermatite seborreica, é um mal que atinge 50% da população, entre homens e mulheres. Os sintomas mais comuns são coceira, vermelhidão e irritação no couro cabeludo. Confira algumas dicas pontuais para tratar do mal. Evite banhos quentes. Quando a água quente cai no couro cabeludo, ela estimula a formação de pele, aumentando assim a sua caspa. Uma outra coisa que você também deve evitar é o uso do secador na temperatura quente, já que ele estimula a escamação da pele. Lave seus cabelos frequentemente. É muito importante você usar o shampoo certo para o seu tipo de cabelo. Lavando dia sim, dia não, você vai eliminar a sujeira e vai diminuir a oleosidade que o seu cabelo tem. Essa oleosidade em excesso acumula no couro cabeludo, favorecendo a proliferação de fungos e bactérias que causam a caspa. Use um shampoo anti-resíduo. Se você é um daqueles caras que usa gel, pomada ou cera, é muito importante você usar um shampoo anti-resíduo assim que você chegar em casa. Ele vai tirar o excesso desses produtos que ficaram no couro cabeludo, que favorecem a formação da caspa. Sempre seque o cabelo depois de sair do banho e antes de dormir. Um ambiente úmido é tentador para a formação de fungos e bactérias, aquelas coisas que causam a caspa. Jamais pare de tomar os cuidados contra a caspa. Uma vez que você deixa esses cuidados de lado, a caspa costuma voltar. Caso os sintomas de caspa se agravem, o dermatologista é o melhor indicado para tratar do mal. E se você gostou desse vídeo, curta, compartilha e se inscreve no nosso canal. Valeu!